A zoeira começou quando a gente escolheu o mesmo personagem, com a mesma skin ainda. Alguém gosta de Taunt aí? O Vander vai ficar preso embaixo da ponte. Olha o mestre da recuperação aí. Eu tinha contratado os Pikmin para me ajudar. Legal que a bomba me acertou no meio do lançamento. E eu fui descer as cataratas. Quase que o Vander ainda vira o jogo.